Ah, bom dia para quem está em bom dia, boa tarde para quem está em boa tarde, boa noite para quem está em boa noite e paz para quem está em paz com Jesus Cristo. Deus abençoe a tua vida. Presta atenção nesse vídeo aqui, se você é dono, proprietário de automóvel, ou se você é entusiasta, se você é mecânico. Vou trazer um vídeo especial aqui, ó. É muito difícil, tá? Você soldar. Esse câmbio aqui é um câmbio de um Focus 1.6. Talvez por A ou por B ele soltou o pino. Vamos ver se foi de dentro para fora. É, aparentemente sim. Aparentemente sim, ó. Dá para perceber aqui, ó, que saltou o pino, começou a roçar e cravou aqui. E o que que o cliente fez, o mecânico fez, ou o reparador de caixa de câmbio fez? Ele soldou aqui. E quando ele soldou aqui, contrai o alumínio e apertou esse rolamento aqui, tá? Então esse câmbio aqui durou muito pouco tempo. Você está montando uma caixa de câmbio, se você colocar uma pista, né, num rolamento assim, se ele entrar apertado, vai durar muito pouco, tá? Ele tem que ter a tolerância de lubrificação e esse aperto vai trazer atrito demais, demasiado, tá? Então não pode. Quando faz, por exemplo, eu fiz uma solda há poucos dias, numa X60, eu fiz por fora, lá por fora, dei uma reforçadinha, mas depois aí eu tenho que dar uma aliviada aqui antes de botar o rolamento, entendeu? Tá, então tem que cuidar as soldas, principalmente perto de rolamentos. Olha só o que aconteceu: foi feita a solda e olha aqui, em poucos dias, né? Em poucos quilômetros, olha só o que aconteceu. Corroeu toda a pista do rolamento e o carro começou a apresentar barulho, né? Então nós temos aqui um cliente aqui. Nós já estamos com a caixa preparada aqui, já foi feito todo um trabalho aqui de revisão nessa caixa. É feito um trabalho para não escapar primeira e segunda também, que a gente tem um treinamento, inclusive, se você ser membro diamante, você vai ter esse vídeo de 2 horas, tá? Então eu te convido aí para ser membro também diamante aí, para o grande crescimento do canal aí. Nós já temos ali com mais de 50, né, membros, né? Quase 50 membros. Então você também está sendo convidado hoje para fazer um ser membro desse canal, membro diamante, onde nós temos serviço, nós temos vídeos técnicos, vídeos profissionalizantes. E a partir de hoje também tem uma live de noite. Eu convido você para estar nessa live, tá? Deus abençoe a tua vida. Obrigado aí por assistir esse canal. Compartilhe e um abração do professor.